Olá, meus amigos traders, tudo bem com vocês? Espero realmente que sim. Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, O Pereira Trader. Seguinte, pessoal, não operei com o robozinho hoje, tá? Não operei, fiz uma macaquinha aí essa noite, né? Mas enfim, acontece, né? Já vou explicar para vocês. Não foi no pregão, não foi no robô, foi à noite. Fiz uma operação aqui na mão, tá? Fiz R$ 600 aqui. O robozinho tá zerado, que deixa eu pegar aqui. Não fiz nenhuma operação com o robô hoje, zero, zero, zero. Só fiz a operação realmente na mão aqui, tá? Dormi pela parte da manhã. Depois que eu acordei aqui, acho que foi 10h30, 11 horas da manhã. Hoje eu dormi bastante, tá? Porque eu fui dormir 4 horas da madrugada, pessoal. Na verdade, eu não dormi bastante, né? Dormi tarde. Peguei um pedaço dessa. Opa! Peguei um pedaço dessa queda aqui, tá, pessoal? E peguei um pedaço dessa alta aqui, tá? Onde eu fiz o meu valorzinho ali e saí fora. O que acontece? O que acontece? Eu estava fazendo, assim, eu tenho como parâmetro, como base, sempre trazer o melhor aqui para vocês na questão da configuração dos robôs aí, para ficar sempre com os melhores parâmetros, tá? E eu sempre fico tentando descobrir novas configurações, novos parâmetros, para tá melhorando, obviamente, a cada dia que passa. E eu descobri umas configurações, ó, excelentes, excelentes, excelentes. E aí o que acontece, pessoal? O que acontece? À noite, você está cansado, com sono, mas você estava empolgado, eu fui ficando, e quando eu vou programando ou pesquisando, eu fico a noite inteira assim como eu fiquei ontem. E o que acontece? A hora que eu defini todos os parâmetros, testei aí um mês inteiro, tá, pessoal? A estratégia dava menos entradas, então deu para testar o mês inteiro aí, tá? Testei, tava certinho, bonitinho, um único loss no mês, tá, beleza. Aí o que acontece? Para tentar melhorar um pouco esse dia de loss e conferir ver se os outros dias ficavam bons também ou não, o que eu fiz? Fiz alteração em alguns parâmetros. E essa alteração que eu fiz em alguns parâmetros, não deu muito resultado, tá? E aí eu fui alterando aqui, alterando ali, e aí é que tá a questão. Vocês acreditam que eu não salvei os parâmetros anteriores? E aí entra aquilo que eu sempre falo para vocês aqui. Um único detalhe altera toda a sua estratégia, tá? Então, pessoal, um tique é um. É uma pontuação a mais, uma pontuação, nem que for pequena, menos, uma entrada um pouquinho diferente, dá toda a diferença no final das operações, tá? Então, o que acontece? Esses parâmetros que eu alterei, eu fui tentar lembrar, voltar os parâmetros que eu estava fazendo antes, e deu totalmente errado. Totalmente errado. Aí, o que eu estou fazendo? Estou batalhando aí para tentar descobrir quais são os parâmetros exatos que eu estava operando, tá? Eu estava fazendo replay ontem à noite, fiz a noite inteira o replay. E aí o que acontece? Estou bem próximo de descobrir, mas ainda não consegui descobrir, pessoal. Infelizmente, caramba, eu estou bem próximo. Eu acho que eu estou quase já, tá? E aí hoje à tarde, depois que eu acordei, coloquei um pouquinho lá no replay, estou bem próximo. Porque você tem uma base na cabeça, né? Só que como são muitos parâmetros, às vezes um detalhe faz toda a diferença. E essa forma aí que eu pesquisei, que eu coloquei para rodar, eu gostei bastante. Ela é um pouco mais tranquila de operar e tudo mais, né? Mas infelizmente, não lembro, não lembro, eu apaguei, eu não salvei, não salvei. Mas faz parte, eu vou descobrir esses parâmetros novamente, tá? E aí no futuro próximo, na hora que tiver tudo certinho, eu trago para vocês. Ah, e eu não operei por causa disso, porque eu descobri esses parâmetros e eu ia colocar em conta real, tá? Só que a hora que eu fui configurar no robô, cadê os parâmetros? Meu Deus, que raiva de mim mesmo. Mas faz parte, pessoal, faz parte. Eu não, já estou acostumado. Quando acontece qualquer coisinha, você percebe que você fica chateado. Eu não, nem me preocupo tanto, apesar de ficar chateado no momento, porque eu sei que isso aí é apenas uma alavanca para melhorar a cada vez mais, tá? E essa é a dica que eu deixo para vocês hoje. A dica mais importante desse vídeo. Quando vocês tiverem uma ferramenta, pessoal, vai até o fundo, descubra todos os parâmetros, modifique, teste, teste exaustivamente, porque só assim vai saber aí de todo o potencial, conseguir extrair na realidade, né, todo o potencial que essa ferramenta vai dar. Isso para tudo, tá, pessoal, vida profissional, tudo, tudo, tudo. Você só vai extrair o máximo se você explorar aquilo ao perdão, ao máximo, tá? E aí as coisas tendem a acontecer, tá? Então, vídeo rápido, não quero me alongar muito aqui não. Não tem muito conteúdo hoje para falar para vocês. Era mais a respeito disso que aconteceu, tá? E aproveitando, falar da corretora Genial. Para concorrer aos robozinhos, pessoal, robozinho, são 7 versões do robozinho e 10 e-books, tá? Totalmente gratuitos aí para o sorteio. Abre conta na Genial ou transfira aí o seu assessor para o nosso assessor que está aí no primeiro comentário, belezinha? Já vai estar concorrendo aos robozinhos e aos e-books no dia 31 desse mês. Falta pouquinho, falta 21 dias aí, beleza, pessoal?
E eu só indico a Genial porque é uma corretora excelente, tá? Bom, amanhã, novo vídeo, amanhã, novo dia. Tamo junto, um grande abraço a todos. Se inscreve no canal, dá seu like, seu comentário. Tamo junto, um beijo pra todo mundo. Valeu, abraço, fui!